dos meus pedidos de oração a Deus sempre foi uma família. Sempre pedi um homem temente a Ele, honesto, sincero, alguém que eu admirasse e amasse. O tempo passou e quando eu menos esperava, você chegou. Muito mais do que eu havia pedido e sonhado. Um rapaz que amava a Deus, carismático, humilde, que não media esforços para ajudar o próximo e que, além de tudo isso, ainda era um gato. Orando e convivendo com você, eu te escolhi, Rafael. Eu te escolhi quando conheci seu caráter, quando vi o quanto você é esforçado, trabalhador, íntegro. Te escolhi ao ver que você não tem vergonha de ser quem você é. Como sempre te digo, eu admiro a sua humildade. Eu admiro o homem maravilhoso que você é. Sempre ouvi dizer que quando algo é da vontade de Deus, a gente sente paz, tranquilidade. E foi isso que passei a sentir. Você trouxe amor, alegria para os meus dias. Ao seu lado me sinto amada, protegida e com a absoluta certeza de que se estivermos juntos e Deus for o centro do nosso relacionamento, seremos capazes de vencer qualquer obstáculo. Obrigada, meu amor, por me dar a família que eu tanto sonhei. Você é o presente mais precioso e a prova de que o melhor de Deus sempre está por vir. Através de você, Rafael, Deus mudou a minha vida. Eu prometo ser fiel a você, te honrar e respeitar, estando ao seu lado na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na bonança ou na escassez, até que a morte nos separe. Eu te amo. Aline, nunca imaginei que fosse ser feliz com alguém como você me faz. Você me faz sentir especial, me completa e dá sentido à minha vida. Me lembro como se fosse ontem, um dia que os nossos caminhos começaram a se cruzar, quando combinamos com o pessoal de tomar açaí. Ali começou a nossa grande história de amor. Na verdade, a minha, porque você nem olhou pra mim. Enxergava em você todas as características que tinha pedido a Deus. Uma mulher linda, inteligente, romântica, carinhosa e, acima de tudo, que temia ao Senhor. Então nossos caminhos foram se entrelaçando mais e mais e o amor começou a aparecer no ar. Até que lhe pedi em namoro. Um cenário nada romântico, eu sei, mas com certeza era o melhor e o mais sincero sentimento. Que eu poderia oferecer naquele momento. Aliás, com muita insegurança e medo no início da minha juventude. Época que, aliás, com muitas inseguranças e medos que iniciava na minha juventude e me aguardava. Mas o amor prevaleceu. Sem ter a mínima ideia de pedir namoro, foi, sem dúvida, uma das melhores decisões da minha vida. Me superei na minha intimidade e te pedi em casamento, uma três mais. Não tenho dúvida de que sou uma pessoa abençoada. Muito além do glamour do casamento, traz, vivemos hoje um momento especial, descobrindo que amar vale a pena e que a vida pode ser verdadeiramente feliz. Quando quero viver esses sentimentos e ter certeza que fomos feitos um para o outro. Porque tudo que descobri ao seu lado, que me deixa mais feliz, é completo o fato de que, do que sou e que sinto. Aqui, diante de todos e principalmente de Deus, prometo me esforçar em ser o companheiro que você sempre sonhou encontrar. Prometo me dedicar para que seus dias de satisfação e alegria. Prometo estar ao seu lado, na saúde e na doença, na alegria e na tristeza, nas vitórias e nas derrotas. Prometo ser fiel, compreensivo. Prometo ser o homem que você pediu a Deus. Você é o amor da minha vida, hoje e sempre. Te amo.